alegria muito grande estarmos mais uma vez na casa do Senhor para me dizer e agradecer o seu nome hoje, um dia especial, onde nós recebemos uma bênção grande. Nós, Igreja de Taubaté, recebemos uma bênção grande que foi a permissão para crianças, e também quem é da terceira idade. Para nós foi uma bênção muito grande. Nós estamos, tendo todos os cuidados possíveis necessários, bastante álcool gel, todos com máscara. Nós abaixamos a máscara porque não tem ninguém próximo de nós, mas estão todos de máscara. A live não está mostrando a nave da igreja, mas nós estamos com todos os cuidados possíveis, o número é permitido, de pessoas, com espaçamento dos bancos todos marcado, onde é possível estar sentando, com espaçamento possível e necessário, e os que são da mesma família podem sentar junto. Então nós estamos fazendo a nossa parte. Nós precisamos adorar o nome do Senhor. Hoje eu estava conversando com um pastor, amigo nosso, e ele falou: Pastor Lira, isso ficou gravado na minha mente. Ele falou: Pastor Lira, o caso é real, o caso existe, está aí. E eu não lembro em números, mas sei que ele falou que mais de 50 pastores do Belém Jesus guardou com a Covid-19. É real. Só que o nosso Deus, ele também é real. Ele também é poderoso. Ele está no nosso meio e ele nos guarda de todo mal. Nós não estamos aqui na igreja para desafiar ninguém e nem nada. Não estamos dizendo aqui que somos bons e que nada pega em nós. Não. Nós estamos tomando os cuidados possíveis, mas estamos aqui para dizer que ele é bom e eterna a sua misericórdia. De que enquanto nós estivermos aqui, com problemas e dificuldades, o Senhor vai estar conosco, ombro a ombro, dia a dia, hora a hora. E quando nós não estivermos mais aqui, é nós que vamos estar com Ele, lá nas mansões celestiais. Então não há prejuízo para crente. Ficarmos aqui e vencermos os problemas da vida é Deus conosco. E quando tudo passar, é nós com Deus, que é melhor ainda. Aleluia. Então não tem tempo ruim para crente. Crente é só vitória, é só bênção. Por isso que nós estamos felizes, por isso que nós estamos agradecidos a Deus, por mais essa vitória. Muitos irmãos falavam conosco: Pastor, eu quero ir para a igreja, eu posso ir para a igreja, tanto para mim como para minha esposa. E nós mostrávamos para eles, as restrições. Bom que não, mas nós não podemos permitir e nem proibir, mas aí agora Deus deu a bênção grande para nós e estamos aqui para adorar o nome do Senhor. Você está feliz? Você está feliz também? Amém. Nós estamos até ouvindo choro. Estamos até ouvindo choro de criança. Isso é bênção. Estávamos sentindo saudade disso. Daqui a pouco nós vamos começar a correr aqui. Tomara que seja eu que esteja aqui. Porque não há problema de criança correndo no meio da igreja. Por quê? É desordem, não, é vida. É vida. Aí vai para a salinha, e a gente vai estar fazendo a obra de Deus. Mas é bênção. Choro de criança no meio da igreja é bênção. Prova que estão atendendo a ordenança de Deus: crescer e multiplicar. E vem mais por aí, vem mais por aí. Vamos ficar em pé, vamos adorar a Deus, começando o culto devocional com oração. Vamos estar orando ao Senhor. Já tem um monte de gente conosco. O Marcos Dantas está conosco, meu primo Antônio Lira. Antônio Lira é lá da Paraíba, está já ligado conosco através da live. Nós somos a Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Ministério de Taubaté, Congregação Família Baronesa. Hoje, culto de adoração ao nome do Senhor. E a partir do mês que vem,
setembro nós vamos começar já os cultos normais, não é? O primeiro é família, primeira é família, segunda missão e assim sucessivamente, não é? Então, mas aí esse mês ainda vai estar normal, não é? Os cultos de adoração, mas o mês que vem começará todos os cultos. De repente, novo modelo, apesar que agora, né, mudou. Mas nós vamos estar aqui, cada departamento, com os seus cultos, tá bom? Vamos orar a Deus? Depois dessa oração, aí o grupo que está preparado para estar cantando os hinos da harpa, venham para cá, né, para estar adorando ao nome do Senhor. Amém? Sublime Deus maravilhoso, nós te louvamos, ó Pai. Te bendizemos na beleza da tua santidade, Senhor. Pelo Senhor ter nos dado esse dia, Deus, para te adorar, para te bendizer. Pelos teus filhos que queriam vir, não podiam, Pai. E quando vinham, ficavam constrangidos. Pelas crianças que não podiam vir, Senhor. Mas o Senhor nos deu uma bênção essa semana. Pai, nós não estamos aqui dizendo que estamos afrontando, Senhor, o problema. Nem estamos aqui para afrontar as autoridades. Estamos aqui para te adorar, Senhor. Para te adorar na beleza da tua santidade. Por isso eu te peço, Senhor, guarda teus filhos, guarda tuas filhas, guarda tua igreja, Senhor. Guarda, Senhor, desta pandemia que existe e é real. Guarda teus filhos, Senhor, que o maligno não toque teus filhos. Guarda todos que estão, Senhor, através da live. Livra, proteja. Receba nossa adoração nessa noite, ó Pai. Receba a adoração da tua igreja. Inspira teus filhos. Dá sabedoria, entendimento, graça, unção, discernimento, para que nós possamos entender qual é a tua perfeita, Senhor, vontade na nossa vida. Deus, nós precisamos estar no centro da tua vontade. Nós precisamos estar na tua boa, perfeita e agradável vontade, pois é o melhor lugar do mundo, no centro da tua vontade. Guarda a baronesa, guarda a Assembleia de Deus, Ministério de Taubaté, a pessoa do pastor presidente Luiz Francisco, a sua digníssima esposa, pastora Zilda, todos os diretores da tua casa, homens que o Senhor levantou para fazer a tua obra na terra, todos os dirigentes, ó Pai, de congregação, todos os obreiros, o corpo ministerial, homens de Deus que o Senhor levantou para apacentar o teu povo na terra, todas as igrejas, Senhor, de Taubaté, de São Paulo, do Brasil e do mundo, todos teus filhos, guarda o Brasil, guarda as autoridades, seja conosco, ó Pai, cooperando conosco, é o que nós te pedimos, em nome do Senhor Jesus. Poder sentar? Os irmãos, as irmãs que vão estar adorando o Senhor. O outro microfone colocou bateria deles aí? Já colocou? Já está aqui? Então os irmãos vêm adorar o Senhor e nós continuamos adorando a Ele, não é? Thank you.
Glória ao nome do Senhor. Nesse momento vamos fazer a leitura oficial com o presbítero Carlinho. Enquanto estão preparando ali o microfone, aleluia. Enquanto está preparando o microfone, eu quero dizer que tem algumas pessoas aqui que não participaram da ceia esse mês. Tem alguém? Ou todos participaram? Não participou da ceia? Mais alguém que não participou? Irmão Alvino, não é possível servir a ceia? Tem os alimentos? Então tá bom, a gente faz no final, tá bom? Então quem não participou da ceia, para que ninguém fique sem participar da ceia, tá bom? É muito importante nós estarmos todos, né, não é fora da comunhão, mas todos participando, né, se possível, da ceia, né? Às vezes não é por não ficar, por ficar um mês sem ceia que vai haver algum problema, mas que se nós pudéssemos, né, estar todos os meses, então, logo depois do culto, o irmão já prepara para poder, o pessoal que não ceiou na congregação baronesa e esteja ceiando, tá bom? Presbítero Carlinho, pronto? Vamos ficar em pé, fazer a leitura oficial. Salve a igreja com a paz do Senhor. Amém. Glória a Deus. Maravilha. Estava prestando atenção no hino. Firme nas promessas do bom amigo. Amém. Aleluia. Jesus é bom amigo. É por isso que ele tem acrescentado a nossa vida. Graças a Deus. Querido, abra sua Bíblia. Você que trouxe, abra comigo no livro do Apocalipse. Livro do Apocalipse, no capítulo de número 21, versículo de 1 até o versículo, até versículo número 6. Agora eu vou ler. Vou ler os versículos da igreja, acompanha comigo. Apocalipse, capítulo de número 21, versículo do 1 ao 6. Glória a Jesus. Todos acharam? Amém. Diz assim: e vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada versículo 2. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada para o seu marido. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles e será o seu Deus. E Deus limpará de seus olhos toda lágrima, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. E o que estava assentado sobre o trono disse: eis que faço nova todas as coisas. E disse-me: escreve, porque estas palavras são verdadeiras e fiéis. E disse-me mais: está cumprido. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A quem quer que tiver sede, de graça lhe darei da fonte da água da vida. Amém. Glória a Deus. Graças a Deus, irmãos. Maravilha. Vamos orar? Vamos orar ao Senhor? Assim como nós temos feito sempre, vamos continuar orando? Aleluia. A oração sempre foi e tem sido e sempre será a nossa vitória. A chave da vitória
é a oração. Glória a Jesus. É um diálogo com Deus. Porque dele vem toda a nossa vitória. Dele vem o recurso para a nossa vida, para o nosso sustento. Dele nós dependemos. A humanidade depende de Deus. Não reconhece. Mas aqueles que aceitaram a Cristo e têm a mente de Cristo reconhecem que de Deus vem todas as coisas. E nós o compreendemos. Então nós vamos falar com Deus. Agradecer a Ele, adorar a Ele na beleza da sua santidade. E colocar diante dele também as nossas petições, as nossas causas. Porque Ele peleja as nossas guerras. Glória a Deus. Quanto mais tem seu pedido de oração nesta noite? Eu e a minha casa, irmãos, carecemos da oração da igreja. Ore por nós quando lembrar. E nós lembraremos de vocês nas nossas orações. Pedir para a igreja orar, inclusive agradecendo, porque hoje eu falei com a mãe do Edgar, esqueci o nome dela. Ela nesse dia já está bem e vai voltar a trabalhar já. Vai voltar a trabalhar já. Olha, está vendo? A igreja ora, é uma realidade, o Covid é uma realidade, mas graças a Deus, nós oramos aqui em favor do irmão Edgar, jovem, estava lá no Paraná, acometido com o Covid, com seus pulmões comprometidos, mas ele já está em casa e a irmã Lídia, sua mãe, disse que ele já vai retornar ao trabalho. Olha para você ver, como que Deus é bom, Deus guarda, Deus livra, Deus dá saúde, Deus cura. Deus é bom amigo, glória a Deus. Vamos orar em nome de Jesus, lembrando uns dos outros. Amado Deus, Senhor, queremos te adorar nesta hora. Senhor, queremos elevar nossa voz diante de ti. Senhor, e chegar com o nosso coração quebrantado diante do teu trono, da tua presença, da tua santa presença, Senhor. Ó Deus, nós somos pequenos, mas tu é grande. Nós somos, Senhor, fracos, mas tu é forte. Deus, nós não podemos, mas o Senhor tudo pode, Senhor. E a tua igreja, o teu povo, confia no Senhor. Ó Pai, nesta noite, quando o Senhor, nós oramos neste lugar, nós temos nosso coração agradecido, Deus, por tudo quanto o Senhor tem feito por nós, para nós e através de nós. Deus, obrigado. Obrigado, Deus, por atender a nossa oração e ter dado vitória, Senhor, ao irmão Edgar. Ó Deus, e trazer alegria à família. Pai, obrigado, Senhor, porque o teu filho, ele vai voltar a trabalhar, Senhor. Tu és maravilhoso. Senhor, assim, Senhor, nós te louvamos por tudo. Deus, agradecemos, Senhor, da glória, pela vitória da igreja. A igreja, Senhor, da glória, que milita na terra, formada por todos os santos, Senhor, e santas, que glorificam o teu nome. E o Senhor vai abençoando. Enquanto Cristo não volta, a igreja triunfa, Senhor, sobre a terra. Aleluia. Ó Deus, alençava, Senhor, o teu cheiro, o bom cheiro de Cristo. Também, Senhor, ela, Senhor, reflete a luz do Deus vivo, da estrela da manhã, do sol da justiça, Deus amado, em nome de Jesus, Senhor, colocando nas tuas mãos todos aqueles que se encontram enfermos ainda, Deus desenganado da medicina, meu Pai, toma nas tuas mãos e alcança, Senhor, com a tua mão poderosa e lhe dá saúde, Senhor. Pai, de bondade, em nome de Jesus, entra, Senhor, com providência nos lares, Senhor. A Deus, em nome de Jesus, no meio das famílias, para dar vitória, Senhor, a casais, dar vitória, Senhor, a filho. Deus, abre porta, Deus, de emprego, Senhor. Meu Pai, aqui estamos a te adorar, a te bendizer, Senhor. Então, Deus, com a tua presença gloriosa, a presença do teu Espírito, Senhor, em nosso meio, Deus, toque em nós através do louvor, do testemunho, da tua palavra, Senhor. Ó Deus, trazendo alegria, Pai, que este culto seja um marco na vida do teu povo, Senhor. Em nome de Jesus, dá vitória aqui e em todo da superfície da terra, onde tem um crente, Senhor, te buscando e te adorando. Deus, no nome de Jesus de Nazaré, nós oramos e te agradecemos. Amém e amém. Deus está aqui.
João viu um novo céu e uma nova terra. O primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe mais. Aleluia. Um dia isso será realidade. Muitas promessas que Deus fez já se cumpriu e essa irá se cumprir. Vamos para mansões celestiais. E a segunda verdade é que Deus está aqui. Glória a Deus! Eu não sei se você já sentiu a presença dele, mas ele sabe da sua presença aqui. Ele sabe da tua causa, ele sabe da tua dor, ele sabe da tua história, ele conhece a tua história. Aleluia! Ainda que alguém quis impedir a tua história de ser escrita, a história que Deus escreve, ninguém apaga. Aleluia! Glória ao nome do Senhor. Vamos continuar adorando o Senhor? Ele está aqui. Vamos ouvir a Patrícia adorando o Senhor com um louvor. Depois da Patrícia, eu quero ouvir o cooperador Cristiano. Eu não sei porque ele está sentado. Depois da Sol, da Sherman, ele está aqui. O Espírito de Deus está aqui. Aleluia, e ele tem algo na tua vida. Aqui tem crente que quiseram apagar a tua história. Aleluia. O diabo determinou e disse: chega, será até aqui. Mas ele não tem noção do que Deus vai fazer contigo na terra dos viventes. Nem você sabe o que Deus tem contigo na terra. Deus vai dar um sopro. Essa pandemia foi uma eleição de Deus. Foi Deus peneirando. Deus peneirando a terra. Aleluia. Como um garimpeiro procurando pepita de ouro. Aleluia. Ai, ai, ai. Aleluia, Deus, procurando as suas joias. Aleluia. Glória a Deus. Vamos lá, Patrícia. Depois da Patrícia, o Cristiano. Depois da Cristiano, a Ana, que eu vi ela entrando. Tentei falar, não consegui. Né? A Ana vai louvar o Senhor. Depois da Ana, o Alan. Viu? Patrícia, Cristiano, Ana e Alan. Tá bom? Amém? E você, adore o Senhor. Sabe por quê? Porque Deus está aqui. Aleluia. Aleluia. Eu só os irmãos para Brasil. Aleluia. Glória. Aleluia. Não, não, não.
Salve os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Contigo de muita alegria estar aqui mais um domingo abençoado. É muito bom estar na casa do Senhor, servindo e aprovando o Senhor. Eu queria ler aqui em Salmo 19, primeiro até o 3, depois o 7. A glória do Senhor. Para você ver a palavra do Senhor é fiel. Se a gente for fiel ao Senhor, a gente receberá a nossa vitória. Em nome do Senhor Jesus, para o céu. A palavra do Senhor fala aos nossos corações. O céu manifesta a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Sem linguagem, sem falar, ouve-se a sua voz. O 7. A lei do Senhor é perfeita, refrigera a alma, manifesta a alma. Testemunho do Senhor é fiel. Meus amados, por que que eu li aqui no 19 e li no 7? Se a gente for fiel ao Senhor, a gente chegará ao reino de Deus. Porque eu tenho um testemunho forte, só não vou contar hoje, mas ainda eu vou ter uma outra oportunidade, em nome do Senhor Jesus. E eu vou chegar a contar esse testemunho para toda a igreja, em nome de Jesus. Eu agradeço ao Senhor por essa rica oportunidade. Amém. Como estamos aqui louvando a Deus. Thank you.
Só os irmãos com a paz do Senhor, amém? Amém? Glória a Deus. Estamos aqui mais um domingo para servir e adorar a esse Deus maravilhoso, que grandes coisas tem feito em nosso meio. Eu gostaria de ler aqui em 1 Pedro, a partir do versículo 3, diz assim: Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua grande misericórdia nos gerou de novo para uma viva esperança pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, incontaminável, e que não se pode murchar, guardada nos céus para vós, que mediante a fé estáis guardados na virtude de Deus para a salvação, já prestes para se revelar no último tempo. Irmãos, a nossa confiança, a nossa segurança, ela está em Deus. Muitos de nós já tivemos experiências com Deus, através de uma cura, através de uma oração correspondida. E isso nos alegra, quando nós oramos, quando nós pedimos algo para Deus, e Deus responde, nós nos alegramos. Agora eu fico imaginando como que vai ser a nossa alegria quando Jesus Cristo vier buscar a sua igreja. Que esse é o nosso objetivo. Quando Jesus se levantar do seu trono e falar: hoje é o dia, hoje eu vou buscar a minha igreja, que me adorou, mesmo nas lutas, que me adorou, que me serviu. Pedro, ele ficou, né, conhecido, e o episódio que muito se fala, que ele negou a Cristo. Realmente, a Bíblia relata, ele negou a Cristo. Mas eu fico imaginando, irmãos, a força que ele não teve depois de tudo que ele passou, depois de ele ter visto Cristo sofrendo. Eu fico imaginando a obra que Deus não fez na vida dele e que ele continuou após a morte de Cristo. Ele negou a Cristo, irmão, mas Jesus já sabia disso. Jesus já tinha avisado ele. Jesus estava preparando ele, estava preparando o psicológico dele. Mas grandes são as obras, irmão, que Deus tem na minha e na sua vida, porque Deus, ele é fiel, justo e misericordioso. Amém? Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Glória a Deus.
Fala,
Aleluia. Coisa boa, né? Coisas bonitas nós ouvimos aqui na parte do Senhor. Nosso louvor, palavra abençoada. Glória ao nome do Senhor. Tem algumas pessoas que estão assistindo conosco aqui através da live. Nossa querida irmã Luci Siqueira. Luci Siqueira, nós fomos jovens junto da linha de Lima. É casado com um pastor muito amigo nosso, pastor Benício. Foi o meu primeiro dirigente da mocidade lá em Breminho, irmãos. Homem de Deus. Hoje é pastor regional, né, do setor de Avelós, em Abreu Lima. Meu amigo de infância, né? Mas aquele é bem mais velho do que eu, né? E também está a Luci Siqueira, né? Está ela também, está a irmã Cristina. Irmã Cristina do Moreno, paz do Senhor, irmãos. Está também, deixa eu ver mais aqui, está a Karen Fiorelli. Karen Fiorelli está assistindo conosco. Também Ana Cláudia, Tereza Lira, Raimundo Paulo, Débora, Marcos Danta, Liliane Lira, minha filha, né? Aloysio Francisco, meu primo, lá em Santos. É o pessoal que está participando conosco aqui, né, das bênçãos do Senhor. E sabemos que Deus é bom, irmãos. Eu fiquei feliz quando eu vi a Luci aqui assistindo. Sabe por quê? Porque foi lá naquela cidade, naquele lugar, que Deus me fez promessas. Deus me fez promessas. Nós ali, né, jovem, e Deus me prometia. E eu dizia: Deus, mas será que o Senhor vai cumprir? E eu jovem, irmão, jovenzinho, né, só tinha cabeça e bucho. Mas Deus me fazia promessa. E ele dizia assim: já pastorei várias igrejas, e na primeira igreja Deus falou comigo, né? E ele disse assim: eu tenho um povo preparado para você. Eu dizia: Deus, como que eu serei pastor da igreja? E hoje Deus tem cumprido as suas promessas. Aleluia. Não sei se você tem promessa, mas se você tiver, saiba, Deus é fiel. Aleluia. Nossa, eu estou tão alegre hoje. Eu sinto a presença de Deus aqui. Se você não sentir, eu sinto por todo mundo, porque Ele está aqui. Aleluia. Eu tenho a palavra de Deus para você, que está lá em 2 Samuel 9. Palavra muito conhecida. Está conosco também. Não é visitante não, né? Porque chegou bem depois, também romano. Depois que eu vi ele, eu estava aqui orando. Foi quando ele passou. A Sara Mendes também já cantou, né? É porque eles moram muito longe, irmãos. Ele chega quase no final do culto. É um problema, é uma luta. Pastor sofre. Aleluia. Eu falo assim porque nós temos uma liberdade muito grande, não é? São uma bênção na nossa vida, como todos vocês. Eu queria que você abrisse a Bíblia e acompanhasse comigo, você bem rápido, não é? O culto é 1h30. Nós começamos às 7h. 7h, como é que diz? 19 horas, né? 19 horas, nós começamos 19 horas e 15 minutos, né? 19 horas e 15 minutos. Aí eu, para melhorar, vou arredondar para 20, tá bom? Às 19 horas e 20 minutos nós começamos o culto oficialmente. Então vai acabar 19, 20, 21 e 20. 20 e 30. 20 e 30? 19 e 30. 20 e 30. 8 e meia. 8 e meia. É? 21 e 30. Oxoxoxoxo, é nada. É não. Quer enganar? Tira a bateria ali. Estou encerrando, irmãos. Estou encerrando, viu? Mas eu tenho uma palavra de Deus para você. É uma palavra de Deus. Mas se começou 7h30. Não, começou 7h30. Começou 7h20. Vai acabar 8h50. É, 8h50. É 19, né? Não, eu perguntei 7h, que hora era, que eu não sei. Mas melhorou, mas deu certo. Deu certo. Só para eu me policiar ali. Aleluia. Ao vivo é assim, viu? Tem um monte de gente entrando ali. Também os que estão na página. Aqui é a minha página, viu? Eu falei quem está na minha página, na página Jota Lira. Mas quem está na página da igreja, que Deus em Cristo continue abençoando a sua vida. Você em casa aí, seja alcançada pelas bênçãos do Senhor, tá bom? Você tem rápido. É, 2 Samuel 9. 2 Samuel 9. Abra 2 Samuel 9. Deus falou comigo.
o dia todo hoje, o dia todo, sobre essa passagem. E eu vim, né, na minha trajetória mental, desde quando eu aceitei Jesus até hoje, e sei que Deus é fiel. Aleluia. Diz assim, 9:1, né? Diz assim: e disse Davi, há ainda alguém que ficasse da casa de Saul para que eu faça bem por amor de Jonatan? E havia um servo da casa de Saul cujo nome era Ziba, e o chamaram que viesse a Davi. E disse-lhe o rei: és tu Ziba? E ele disse: servo teu. E disse o rei: não há ainda algum da casa de Saul para que eu use com ele de beneficência de Deus? Então disse Ziba ao rei: ainda há um dos filhos de Jonatan, aleijado de ambos os pés. E disse-lhe o rei: onde está? E disse Ziba ao rei: eis que está em casa de Maqui, filho de Amiel, em Lodebar. Então mandou o rei Davi e o tomou da casa de Maqui, filho de Amiel, de Lodebar. E vindo Mefibosete, filho de Jonatan, filho de Saul, a Davi, se prostrou-se com o rosto por terra e inclinou e disse Davi: Mefibosete. E ele disse: eis-me aqui, teu servo. E disse-lhe Davi: não temas, porque de certo usarei contigo de benevolência por amor de Jonatan, teu pai, e te restituirei todas as terras de Saul, teu pai, e tu de contínuo comerás pão na minha mesa. Então se inclinou e disse: quem é teu servo para tu teres olhado para mim? Para tu teres olhado para um cão morto, tal como eu. Então chamou Davi a Ziba, moço de Saul, e disse-lhe: tudo que pertence a Saul e de toda a sua casa tenho dado ao filho de teu senhor. E você diz amém. Amém. Irmãos, eu já li várias vezes essa passagem, mas hoje em especial, Deus falou muito comigo nessa passagem. Porque você viu quem era Mefibosete? Mefibosete era filho de Jonatan. E quem era Jonatan? Filho do rei. Logo, Mefibosete era neto do rei. Era neto de Saul. Agora me diga uma coisa, minha irmã está aqui, né, também, Francisca Lida, lá na cidade de Itatsuma, sintonizada conosco. Um abraço no seu coração, viu? Minha irmã mais nova, 2 anos de diferença. Eu sou do dia 4 de setembro, era de 4 de setembro de 2 anos. Deus abençoe, viu? Irmãos, Mefibosete, sendo filho de Jonatan, que era filho de Saul, que era rei de Israel, levantado por Deus, por vontade do povo, o que é que a gente pensa com isso? Imagine eu ou você sendo neto do rei. Imagine você sendo neto do rei. Entra de bom, você sendo neto do rei. Neto do rei. Vai se preocupar com o quê? Com o que o neto do rei se preocupa? Me diga. Com o que o neto do rei se preocupa? O neto do rei tem tudo em sua volta. E quando alguém chega e vê, ele fala assim: esse é o neto do rei. Não mexe, não. E tem muitas serviçais, tudo em sua volta, porque ele é um neto do rei. E Mefibosete, por sua vez, estava tranquilo. Eu nem sei se ele estudou. Estudar para quê? Se já tinha tudo. Mas eu acho que estudou porque era, né, necessário se preparar para uma possível sucessão do reinado. No entanto, ele estava tranquilo na sua vida. Mas
eu, a Bíblia não é clara ao falar sobre Mefibosete, mas eu acredito que ele, como a história dele aconteceu, como aconteceu, havia alguma coisa de Deus, porque todos foram cessados da terra, ficou só Mefibosete. Por quê? Por nada? Não, tinha um quê ali. Eu não estou acrescentando nem tirando, mas hermenêutica ou homilética me dá direito de elaborar pensamento, desde que não seja heresia. Eu acredito que Mefibosete, em determinado momento, dobrou o joelho e disse: Deus, muito obrigado, porque Saul não era rei, mas o Senhor o escolheu, permitiu com que Samuel lhe ungisse a rei, e pelo Senhor ter permitido que ele fosse o rei de Israel, eu sou neto do rei, isso tudo vem de ti. Muito obrigado, Deus, por tudo. Eu acredito. Como também acredito que Deus disse: meu filho, eu recebi a tua oração, pode ficar tranquilo, haja o que houver, aconteça o que acontecer, eu te honrarei na terra. Como, pastor, se Mefibosete aconteceu o que aconteceu com ele? Só que tem uma coisa, foi cantado um hino aqui, não lembro bem a letra do hino, né? Eu acho que foi Sara que cantou. Cadê ela? Sumiu? Foi cuidar das crianças. Ela cantou. Sabe o que ela cantou? Você lembra? Você lembra que é a esposa dela? Lembra não? O que foi? Ainda que para te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Ah, se eu soubesse cantar. Cadê ela? Foi embora, ela ficou sozinha. Cadê ela? Também foi. Sofrer contigo é bem melhor. Aleluia. Olha só. Perdoa-me. Perfeito, ele não nasceu aleijado. Não, a Bíblia fala aleijado. Ele não nasceu aleijado, só que Deus tem seus planos. Quem seria Mefibosete se não tivesse passado pelo que ele passou? Só que tem uma coisa: Deus tem o controle da vida do crente nas mãos dele. Só vai quando ele quer, só faz o que ele quer, levanta quando ele quer, baixa quando ele quer, exalta quando ele quer, humilha quando ele quer, entra quando ele quer, sai quando ele quer. É a vaga sobremércia. Deus tem o controle. Quando ele quer, ele dá. Quando ele quer, ele toma. Quando ele quer, ele exalta. Quando ele quer, ele humilha. Agora tem uma coisa: não sai das mãos de Deus. Aleluia. Aí houve um problema. Houve um problema, né? Invadiram. E a serva que cuidava de Mefibosete, quando houve a invasão, ela saiu correndo. E a Bíblia diz, na multidão, que Mefibosete, segundo Samuel 4 e 4 em diante, Mefibosete caiu diante de uma grande multidão, pisaram nele e estragou-se os seus dois pés. E ele ficou paralítico dos dois pés. Só que eu acredito, não está escrito, mas eu acredito que Deus disse: meu filho, eu sou contigo, por onde quer que tu andares, haja o que houver, a minha bênção é contigo. E houve o que houve, encerrou por causa do tempo. Houve o que houve, né? Saul se levantou, Deus ganhou o reinado. Não foi Davi que matou Saul, muito menos Jonatas, e morreu, e Davi assumiu. E Jonatas foi, e Mefibosete foi para Lodebar. Mas tinha promessa de Deus, e foi para Lodebar. Lodebar era uma região que só tinha mendigo, só tinha doentes,
só tinha pessoas problemáticas. Eu estava pesquisando, só que hoje, geograficamente, ninguém sabe onde era Lodebar, né? Hoje não sabe-se, porque muitos nomes mudaram, mas sabe qual era a região. Lodebar não, mas puxando a história, era um lugar de pessoas doentes e paupérrimas. Ali, aonde estava Mefibosete, mas Davi reinou. Davi assumiu o reinado. Davi pegou o trono de Saul e Mefibosete perdeu tudo. Eu não sei se eu posso afirmar, mas eu vou dizer aqui que eu acredito que Mefibosete não perdeu a fé. Porque se ele tivesse perdido a fé, Deus não tinha marcado um encontro com ele através de Davi. Ele estava lá em Lodebar, no meio da escória da sociedade, mas no seu coração tinha uma promessa de Deus. Deus não faria se não tivesse negócio com ele. Esqueceu! Ninguém tinha nada com Mefibosete. Ninguém nem pensava mais em Mefibosete. Só que Deus tem o dia certo para exaltar o seu povo na terra. Ele usa quem ele quer, do jeito que ele quer, da forma que ele quer, para abençoar quem ele quer, e você não tem nada com isso. Quando chega o tempo de Deus, ninguém perde. Aleluia! Ninguém perde. Certo dia eu estava lá em Jacareí, ministrando a palavra do Senhor na Madureira, no bairro de Igarapá. Ele sempre assiste a nossa live lá em Igarapá. E eu pregando, uma igrejona abençoada, Madureira de Igarapá, não sei se Igarapá, não, Igarapé, Igarapé é uma cidade, Igarapé é um bairro de Jacareí, ali no começo da Dom Pedro Velha, não sei se vocês conhecem, né? E eu pregando, e tinha um negão na porta bem grande, um negãozão altão lá, meio, né, desmanteladão, era novo convertido, umas roupas meia roupa, e eu não conhecia. E eu estava pregando, não sei nem sobre o que. Aí quando eu olhei para ele, aí eu disse assim: diga a ele que eu vou usar quem tem para abençoar ele, e ainda essa semana a bênção dele chegará. Eu não sabia quem ele era. Hoje ele é pastor presidente em Jacareí. Mas ele estava se separando da esposa, morando atrás de casa, de favor em um quarto que a sogra deu. Todo dia a sogra e a esposa colocavam ele para fora de casa, até que, né? E ele tinha um terreno. Ele era lá em Pernambuco, no Cabeceiro. Aqui chama, eu estou falando porque, né? É Ebenezer, pastor Ebenezer, ele conta o testemunho dele, todo mundo conhece. Aqui chama Chapa. Chapa. Ele era chapa para ajudar os caminhoneiros, sem conhecer Jacareí, porque ele era de Brasópolis. Veio para Jacareí de Brasópolis, não conhecia nada, e foi para a rua ser chapa, porque não tinha o que fazer. Só que Deus mandou dizer para ele que usar quem tem e dar quem não tem, e que nessa semana Deus mudaria a história dele. Ele estava arrebentado, mais quebrado que arroz de terceira. Aí ele veio conversar comigo e disse: de onde que Deus vai mudar a minha vida? Quem é que Deus vai usar? E ele tinha ganho um terreno na mesma semana. Uma pessoa ligou para ele e falou: Ebenezer, onde você está? Em Jacareí. Fazendo o quê? Nada. Eu vou na tua casa, venha não. Vou, venha não. E a pessoa foi. Quando viu o quarto, disse: o que é isso? Por que você está morando aqui? Contou mais ou menos a história dele e disse: mas eu ganhei um terreno. Ganhou? Ganhei. Então deixa eu te dizer uma coisa, eu vim aqui para isso. Deus mandou te dar todo o material da tua casa. Foi num depósito. Ebenezer, sou doido para ele vir aqui, ele viria. Só que aconteceu que começou essa pandemia, um negão abençoado, minha esposa conhece, crente. Ele ia para a mata, passava 15 dias na mata em Jacareí, sem comer e sem beber, comendo folha e orando a Deus. Quando ele descia, Deus fazia maravilha. Ele andava na rua do bairro 22 de abril. Andava na rua do bairro 22 de abril. Os demônios iam caindo nas barracas, iam caindo nas ruas, cheio de unção. Coisa de doido. Sabe por quê? Porque Deus promete e ele cumpre. Aleluia! Só para encerrar,
Hoje ele é pastor presidente. Abriu um trabalho em Jacareí, ligado ao Ministério de São Paulo. O pastor, Deus fez um movimento. O pastor presidente disse: não, eu não posso ser pastor presidente seu. Você é que é o pastor presidente. Tome a chave da igreja. Hoje ele é pastor presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Ministério, Deus é quem faz. Porque ele sabe que quem faz não é o homem, é Deus. Aleluia. Aleluia, glória ao nome do Senhor. E eu acredito que Mefibosete perdeu tudo, só não perdeu a fé. Deus usa quem quer, do jeito que quer, da forma que quer, na hora que quer. E Deus usa pequeno e também usa grande. E Deus usou Davi. Eu acredito, irmãos, que Davi acordou. Davi acordou, aleluia, inspirado por Deus. Aí ele disse assim: Jonathan, porque chegou o tempo de Deus abençoar Mefibosete. Ele estava lá, achando que não tinha mais jeito, achando que não ia acontecer nada, mas Deus estava no céu só olhando. Ei, não sei se você está entendendo, mas tem dia, tem momento que você está, acha que não é nada, que não é ninguém, que não serve para nada, que não vai para lugar nenhum, que Deus se esqueceu, que vem para a igreja só porque está acostumado, que a minha vida é isso mesmo, que não vai mudar. Ei, Deus vai dar ordem ao rei, e eu não sei quem é o rei, nem onde ele está. O rei aqui simboliza a tua vitória. Deus vai dar ordem ao rei, e ele vai procurar por você. Ei, e não precisa você ir para lugar nenhum, nem correr atrás da bênção. O rei vai mandar te chamar. Aleluia. O rei vai acordar inspirado. Ei, Deus vai inspirar alguém ao teu favor. E vai amanhecer o dia e vai dizer: ei, quem é? Hoje é quem? Ele vai dizer: é fulano. Ele vai e vai abençoar. Aí Deus disse: vai, Davi. Davi disse: há alguém da casa de Jonathan para que eu use de misericórdia de Deus? Aí entrou, né? Como diz aqui, entrou Ziba. Ziba disse: tem um. Para piorar, olha o que ele disse, né? Não há alguém, o 3, olha, e disse ao rei: não há ainda algum da casa de Saul para que use com ele de beneficência de Deus? Então disse Ziba ao rei: ainda há um, filho de Jonathan, aleijado de ambas as pernas. Davi não perguntou como ele era, não perguntou quem ele era. Mas Ziba já chegou detonando: tem um, aí presta não, deixa ele para lá, não liga não, chama ele não, tu quer o quê? Como um aleijado, carregado. Aí Davi disse: é ele mesmo, vá chama ele. Irmão, às vezes nós estamos aleijados, não é aleijo físico não, às vezes nós estamos quebrados, arrebentados, todo mundo olha para nós e só sabe apontar: é assim, é assado, é aleijado, não presta, não vá não, esqueça, pastor, chame outro, veja aquele, aquele levanta e cai, é um levanta e cai, larga para lá. Aleluia! Mas o rei vai mandar chamar, manda chamar ele, esse Mefibosete. Imagina Mefibosete chegando, irmão, porque quem está passando uma prova não anda assim não, né? Pode, senhor, pode, né? Peraí, pode, senhor, assim, assim, pode, senhor, tá saindo na gravação não, né? Pode, senhor, ele quer dizer, pode, senhor, vem cá. Quem está na prova, irmão, anda assim, passou. Como é que está, irmão? Irmão, sei não. Nem te conto. Eu contei para o carroceiro, o jumento chorou. Irmão, eu tenho sofrido mais do que sovaco de aleijado. Irmão, ó. E chega assim, ó. Chega assim, ó. Tem crente, irmãos, que não dá vontade nem de chegar perto dele, de tão desanimado que ele está. Mas é a luta.
É a dificuldade. Só que tem uma coisa: você vai chegar na presença do rei. O rei vai mandar te chamar. Aleluia. Imagina o Mefibosete quando chegou na presença do rei. Aleluia. Carregado. Aleluia. Aquela coisinha, aquela mochininha, quem sabe magro, queimado do sol, cabeludo, mal vestido, mal cheiroso. Mas chegou o dia da vitória. Chegou o dia da vitória. O rei disse: ponha ele aqui, tem mais. Tudo, tudo que era do pai dele, restitua de novo para ele. E tem mais: ele vai trabalhar? Vai não. Ele vai ficar comendo na mesa comigo, igual um dos meus filhos. E tu, Ziba, que achou que não era nada, que ele não era ninguém, que ele era aleijado, tu vai cuidar da sua fazenda. E tem mais: tu vai produzir para ele, porque ele vai ficar aqui na minha mesa. Aleluia. E o tempo de cantar chegou. Aleluia. Aleluia. Você pode não valer nada para ninguém, mas chegou para você. Ei, a mudança de Deus na terra baronesa. A mudança de Deus. Alguém vai te chamar. Aleluia. Sou profeta. Aleluia. Sou sacerdote. Aleluia. Profeta revela os mistérios de Deus e sacerdote abençoa. Eu te abençoo em nome de Jesus com toda sorte de bênção e novidade de bênçãos. Aleluia. Maravilhoso tu és, pai. Aleluia. Quando Mefibosete chegou aquela coisinha, né? Mas o rei disse: vai lá, pega ele. Já pegou um monte de gente. Pega o Mefibosete, leva para lá. Dando um banho, Mefibosete. Lá em Lodebar, terra esquecida, terra de mendigo, sofrendo, passando fome. Chegou na presença do rei. Uma banheira, isso é que eu acredito, não está na Bíblia. Porque ele veio de uma terra sofrida. Prepara a banheira. Mefizinho. Já está pronta a sua banheira para você tomar banho. Ô, meu pai, hein? Como é que eu faço? Só fique. Só seja. O resto é conosco. Ô, meu Deus, hein? Aleluia. O que é que eu tenho que fazer? Nada. Só fique no lugar. O resto é conosco. É, Jesus, ó Deus. É, cara. Pôs Mefibosete na banheira. E ó. Era bom que derramasse. Aleluia. Não sei se você consegue a compreender. Limpava o Mefibosete. Ele era coxo. Era mãe Mefibosete. Prepararam uma roupa para Mefibosete. Mefibosete, quem sabe, dizia: não. Não acredito. Glórias a ti, Senhor. Quem sabe Mefibosete lembrava: ontem eu não comi. Hoje eu estou na presença do rei. Aleluia. Com tratamento real. O rei disse: será como um dos meus filhos. Lavaram, deram um banho, Mefibosete, perfumes aromáticos, cheiroso, mais do que o meu, que eu ganhei de presente. E levaram ele na presença do rei. Eu imagino aquela cena. Mefibosete chegando, vestido. Vem cá, Davi, vem cá, vem cá, Davi, vem cá, vem cá, vem cá. Ah, não é mesmo, senta aqui. Davi. Ó Davi. Chega, Davi, sentado.
pequenininho, cheiroso, perfumado, ajeitado, na presença do rei. Totalmente diferente. Ajeitado, bonito, cheiroso. Ei, pode sentar. Eu não sei porque você não deu glória. Aleluia! É, meu pai, aleluia! Deus tira de Lodebar. Deus tira do sofrimento. Quem que olhava para Mefibosete? Aleijado de coxo. Só que coloca na presença do rei Davi. Davi Romano. Vai pro teu lugar. Glória a Deus. É maravilhoso, Senhor. Aleluia. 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 Profetizando. Pastor, mas como será? Deixa com Deus. Pastor, o que é que eu faço? Deixa com Deus. Pastor, eu não sei para onde ir. Deixa com Deus. Eu acredito que quando Mefibosete chegou na presença do rei Davi, sentado na mesa, disse: rei, eu sou um cão. Como é que ele diz? Deixa eu ver aqui. Olha só. Porque, de certo, usarás contigo de benevolência por amor de Jonatan. Não é que não. Aqui. Então se inclinou e disse: quem é teu servo para tu teres olhado para um cão morto tal como eu? Entendeu? Mefibosete disse: eu sou um cão morto. E o que foi que aconteceu que o Senhor olhou para mim? Um cão morto, irmão. Ele não disse nem um cão sardento. Cão sardento ainda respira, ainda dá umas forçadinhas. Ele disse: eu sou um cão morto. Ei, eu não sei quem tu és, eu sei quem teu Deus é. Deus pega um cão morto e sardento e coloca na presença do rei. E quando passam, tem que dizer assim: quem é esse? Mefibosete, um dos filhos do rei. Aleluia. Glória a Deus. Ei, creia que Deus é fiel e Ele muda história. Ele muda história. Aleluia. A promessa de Deus não cai por terra. Ah, Deus, a minha vida era assim, agora onde eu estou? Tu não sabe onde Deus pode te levar. Fica no lugar. Aleluia. Sara, tem o microfone para Sara? A capela, a capela. Ainda que demorou muito. Ainda que pra te servir. Eu estou diante de ovelha.
Eu estou diante de vaso. Você está 200 mil vezes melhor que Mefibosete. E o teu Deus é o mesmo Deus poderoso. Aleluia. Eu ministro bênção sobre a tua vida. Eu ministro vitória sobre a tua vida. Eu ministro mudança de vida sobre a tua vida. Eu ministro. Vai ficar até o final. Até o dia que o rei mandar te chamar. Quando o rei mandar te chamar, tu vai estar pronto para sentar na mesa do rei. Ah, pastor, está demorando muito. Está não. O rei sabe a hora certa. Eu ministro bênção sobre a tua vida. Em nome de Jesus. Fecha tua mão. Aleluia. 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 Aleluia, eu sinto o mover de Deus aqui. Aleluia, Deus que muda história está aqui. Deus que liberta está aqui. Deus que tem nova história para você. Aleluia, está aqui. Aleluia, ainda que te servir, Jesus, eu tenho aqui. Da presença do rei, nem Ziba na frente com mentira levantou o rei contra Mefibosete. Mas Mefibosete chegou e o rei disse: se preocupa, não, a minha palavra não cai por terra, tu senta na minha mesa. Aleluia. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a todos, Deus abençoe a todos que estão em casa acompanhando conosco pela live. Noite de bênção, de vitória. Amém? Amém. Vamos embora. Amanhã tem oração, né? Amanhã tem oração das 8 às 9 da manhã e também das 8 às 9 da noite, né? De manhã. Está abrindo? Cadê, mamãe? Está abrindo, né? De segunda a sexta tem oração das 8 às 9 da manhã e amanhã tem oração, né? Das 9 da noite, das 8 da noite às 9 da noite. E quarta-feira estaremos aqui também na mesma proporção, né? Também todas as faixas etárias podem vir na quarta-feira. Quinta-feira também tem oração, né? Quinta-feira também tem oração, tá bom? E domingo estaremos aqui mais uma vez com a Escola Bíblica Dominical e também com, né, o culto de adoração ao nome do Senhor à noite. Vamos embora! Ainda bem que terminamos dentro do horário, né? Tá vendo? Estamos dentro do horário. Aleluia. Traz dois microfones aí. Dois microfones. Um para os dois que não trabalharam. Um para Benedito e outro para Davi Romano. Aleluia, glória ao nome do Senhor. Benedito vai estar orando e o Davi Romano vai estar dando a bênção apostólica. Tá bom? Deus abençoe sua vida. Eu não posso lhe dar um abraço, mas receba o meu carinho especial. Amém? Estou à sua disposição. E quem vai participar da ceia, fica aqui, que o Edson rapidamente vai estar ministrando para você. Tá bom? Só da igreja para o pastor Jesus, Senhor meu Deus e Pai, nós te louvamos, Deus, por tudo que o Senhor tem feito, está fazendo, paz para nossas vidas. Por esta palavra, Senhor meu Deus, o Senhor continua abençoando.
grandemente a tua igreja, Pai, o anjo desta igreja, Pai, nave, família baronesa, aqueles que nos visitaram nesta noite, aqueles que estão assistindo pela live, Senhor, que a tua mão continue estendida, Pai, sobre a tua igreja, sobre cada família, Pai, sobre esse povo, sobre essas nações, Senhor, como o Senhor tem cuidado, como o Senhor tem abençoado, continua operando, Pai, segundo a tua vontade, Pai, para a glória do teu santo nome, é que eu lhe peço, Pai, agradeço em nome do teu filho amado Jesus. Aleluia. Estenda sua mão ao santuário, do grande amor de Deus, e a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e as doces consolações do Espírito Santo, seja conosco, não só hoje, mas para todos sempre, todos digam amém. Deus abençoe a todos, Deus abençoe a todos da live. Que Deus em Cristo lhe dê uma semana de bênção, de possibilidade, cheia de vitória da parte do Senhor. Fiquem com Deus.